O Córrego dos Macacos é uma comunidade rural de Entre Folhas e tem cerca de 300 moradores. Em alguns pontos está sendo feita a pavimentação asfáltica com o objetivo de melhorar a acessibilidade dos populares, principalmente em períodos chuvosos. O projeto para as obras foi elaborado em 2017 com pedido oficial de emenda parlamentar do deputado federal Mauro Lopes. Foram destinados R$ 246 mil, segundo a administração entrefolhense. Até o momento, foi feito quase um quilômetro de pavimentação asfáltica. Foi feito a pavimentação aqui asfáltica de mais ou menos quase um quilômetro na comunidade e nos topos de morro, né, das serras. Né? Então, os topos que é onde que tinha problema com barro, garrar, ônibus escolar, então foi a gente procurou trabalhar dentro do projeto essa parte para desenvolver, para não ter esse problema mais, né, de garrar os veículos nos topos de morro. Então foi feita a pavimentação em todos os morros aqui da comunidade. Né? O senhor Gênesis é morador do Córrego dos Macacos. Ele disse que a obra é um grande ganho para a comunidade. O homem também contou que passou por muitas dificuldades em relação à estrada. Olha, isso aqui mudou foi muito, né? Porque eu sou nascido e criado aqui. Isso aqui não existia nem estrada na época, né? E aí fizeram uma estrada e depois veio, foi passando o tempo e foi melhorando as estradas, graças a Deus. E agora ficou 100%, né? Que o asfalto agora melhora muito, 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 muito mesmo, né? Ficava parado aqui direto, dormia pra estrada fora, né? Que atolava, talvez quase, como é que eu posso falar? Quase virava pro morro abaixo, né? Mas graças a Deus agora tá bom demais da conta. Né? E também, né, quantas vezes a gente já, eu mesmo já, até já ajudei. Carregar o pessoal, às vezes que passava mal à noite aqui, né. À noite não, de dia mesmo, né. Carregava no até lá em cima, para levar pra cidade, pro hospital. Então, agora não, agora roda, chovendo, sim. E aí vem sendo feito para eles. A pessoa tem um acesso fácil à cidade, à rua, e eu acredito que eles estão muito satisfeitos, porque, como vocês veem, estamos em período de chuvas e eles não têm trabalho nenhum com saída aqui, com locomoção nenhuma. Está chovendo, estão indo, estão voltando, daí ao médico estão indo, de fazer uma compra. Os seus afazeres em geral, graças a Deus, eles têm como se diz, sair e voltar para casa com segurança, sem problema algum. Algumas pessoas que trabalham nas obras são próprios moradores da comunidade. Além do Córrego dos Macacos, outras regiões rurais recebem melhorias. As obras também fazem parte do programa Use Minas Mobiliza pelos Caminhos do Vale, que destina um agregado siderúrgico para a pavimentação de ruas e estradas rurais na região do Leste Mineiro. O material é enviado aos municípios que aderem aos requisitos do programa. O Mobiliza ele funciona da seguinte forma. É o agregado siderúrgico da Use Minas. Existe todo um acompanhamento da engenharia, juntamente com a FEAM, que faz o transporte, o manifesto de transporte de resíduos. E eles direcionam para os municípios que implantaram, né, o pátio ambiental ali do agregado siderúrgico. O município ele tem a responsabilidade, né, de oferecer a contrapartida. A Use Minas ela doa esse agregado siderúrgico para os meninos fazer a recuperação das estradas vicinais.